Foi no Salão Nobre da Câmara Municipal de Lisboa que os novos números foram revelados e explicado o que foi alterado no projeto inicial. Carlos Moedas assume que a revisão do caderno de encargos não põe em causa a qualidade e a segurança que se deseja para o evento. Tínhamos um palco que estava à altura de 9 metros, que vai passar para uma altura de 4 metros. Uma redução substancial também no número de pessoas que estavam no palco, que passa de 2 mil pessoas para mais ou menos 1.240 pessoas, ou seja, há 760 pessoas que saem daquela infraestrutura, daquele palco, daquele altar. E com isso reduzimos a área de implantação de toda esta infraestrutura, que passa de 5 mil metros quadrados para 3.250 metros quadrados. Ou seja, o valor que apresentámos, que era de 4,2 milhões de euros, ele passa aqui para 2,9 milhões de euros. No que toca ao Parque Eduardo VII, a estrutura foi alterada para uma mais leve, que poderá chegar aos 450 mil euros e que serão suportados pela organização do evento. Contas feitas, é uma redução para o erário público de 1,7 milhões de euros. O presidente da Fundação Jornada Mundial da Juventude sublinha o clima de entendimento, abertura e vontade de que os custos sejam os adequados à realização do evento. Dói-me pessoalmente, como cidadão e como bispo, que às vezes estejamos num contexto de que todos somos ladrões, todos somos vigaristas, todos somos aldrabões, todos andamos aqui a enganar todos. Isso não é verdade. Isso não é verdade. Os portugueses, as instituições merecem da nossa parte toda a confiança. E estamos a trabalhar para que tudo seja feito da melhor maneira. Não cometo erros, cometo. Aliás, já vos disse várias vezes, cometer erros é humano, repeti-los já não é tão inteligente e vamos tentar não repetir erros. E por isso, quando nos chamaram a atenção, imediatamente fomos corrigir, avaliar e corrigir aquilo que é possível. Dom Américo Aguiar lembra que no palco não acontece apenas a missa. Nós estamos quase a chegar aos 500 mil inscritos. Intenção de inscrição, eu volto a sublinhar, não são inscritos definitivos. São pessoas que têm manifestado a vontade de se inscrever. E nós já estamos quase na totalidade dos países do mundo. Temos quase jovens de quase todos os países do mundo. De acordo com a lista das Nações Unidas, eu acho que nos faltam 14 ou 15 nacionalidades. Digam-me se isto não é bonito, se isto não é maravilhoso e importante para a cidade, para o país, acolhermos jovens do mundo inteiro. E, portanto, e o exemplo que eu queria dar é que, por exemplo, no início do encontro, cada jovem vai com a bandeira do seu país e há uma coreografia, não é? São 200. Só aí são 200 que vão com a sua bandeira, há uma coreografia e ficam no cenário. E quem diz isso diz muitas outras coisas. É assim, nós podemos fazer tudo num espaço pequenino, podemos fazer tudo num espaço médio e podemos fazer tudo num espaço maior. O que é que vamos fazer? Vamos cumprir agora as possibilidades que temos. A Câmara Municipal de Lisboa está disponível para um investimento de até 35 milhões, mas recorda que 25 milhões são de investimento direto em infraestruturas que irão permanecer e melhorar a cidade. Festa do Amor já chegou e a Padaria Pastelaria Nossa Senhora do Rosário tem os mais bonitos bolos decorados para o São Valentim. Os especialistas somos nós. 514-843-6668.
condições de inverno não são fáceis para conduzir. Para poder evitar certos acidentes, a qual lhe podemos ajudar, na CarStar Rosemont, passe-nos visitar para uma boa verificação da condição dos pneus, a qual vendemos também novos e usados, pode evitar um acidente. Inspeções, mecânica, bate-chapas e pintura, também um grandioso serviço estético. Não hesite em nos contactar ao 514-279-7224 e estamos situados no 5757 Avenida Papineau. Pati Grife é especializado na alimentação natural e holística para todo tipo de animal de estimação. Em pleno crescimento, Pati Grife é uma grande referência no bem-estar e serviço de higiene ao seu animal. Com 60 lojas em todo o Quebec, Pati Grife oferece produtos saudáveis 100% canadianos. Franquias disponíveis. Quality Pack. Especialista no fabrico de caixas em madeira para transporte de contentores por barco ou avião para todo o mundo. Vendemos madeira para a construção de casas em plywood e aspenite. Para mais informações, contacte João Melo pelo 514-773-9794. Quality Pack. Embalagens de qualidade. Intermarché Universal. Há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes. Especialista no corte de carne. Enchidos da casa. Queijos de Portugal. O maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal. Ao serviço dos portugueses desde 1968. Situado na Montreal e canto com o Colonial. Salud, família, dinero, trabajo, amor. Cinco gracias que la vida nos da y que se nos puede perder. O grande xamã ajudar-te-á a combater a inveja, maldade e as graças que acontecem por culpa de terceiros. Abre os seus olhos. Mentalista, ocultista, naturista e psicoespiritualista. O grande curandeiro. Venga a consultarme, yo soy el chamán del amor. Olá a todos, estamos no Velho Santa Rose. Lembramos que a semana passada viveu-se uma tragédia numa garderia. Por sinal, duas crianças morreram e é claro que nós temos de falar ainda disto. Estamos na companhia da proprietária do restaurante Brasas de Portugal. É também pastelaria agora a servir em português. E com a estimada Gina. Olá, como está a Gina? Vive-se momentos difíceis por aqui. Sim, a área, as pessoas, os nossos clientes que vêm, falam, sentem que têm que falar um bocado do que se passou. A gente ouviu logo que um autobus entrou por dentro, forçou por dentro da guardaria, que é a menos de um quilómetro aqui. E isso para vocês, ao saber que os vizinhos praticamente do lado, onde deixam as crianças todos os dias e sabem que é um lugar de conforto para as crianças, onde se torna talvez um ambiente de medo aqui à volta? Mais um ambiente de choque. Um ambiente de choque, as pessoas... Isto é uma área muito quietinha,
mas tragédia pode acontecer em qualquer lugar. E este homem que decidiu voluntariamente de entrar e ferir crianças, não há nenhuma lógica. Então, com essa tragédia, sim, foi um menino e uma menina de 4 anos que faleceu. Então, temos crianças que ficaram hospitalizadas, estas duas acabam por falecer, e um menino que acaba por falecer dentro da garderia foi batizado aqui ao lado, nesta igreja, mesmo a 100 metros, diria, aqui do seu local de trabalho. Uma igreja lindíssima, onde vocês ficam também preocupados ao saber que a poucos passos se vive este ambiente tão triste, que não há questões, ou melhor, que há questões que se põem e não se sabe respostas, porque é que alguém decide de ter um ato destes. Um ato mau, muito difícil para os habitantes. Sim, e voluntário, não tem lógica. As pessoas aqui, todo lado, não podem compreender isso. Mas naquela noite já se viu, as pessoas desta área começaram a se juntar em frente à igreja, começaram a pôr as velas. O dia a seguir de manhã, eu e o Manuel também fomos a levar dois elmos pequeninos com duas rosas brancas, uma para cada criança, e rezar, porque... Imagina, permita-me, é difícil falar nisto, o seu filho faleceu há pouco tempo, era uma criança doente, mas ao lembrar-se que um ato diferente do que aconteceu na sua vida e que foi propositado por alguém que deveria estar a passar algum problema depressivo e que comete um ato deste de crime, porque isto é crime, fazer um ato deste é crime, tudo que gira à volta, as pessoas falam, mas tem-se questionado as razões porque é que ele terá feito. Sim, e é muito duro de perder um filho. Perder um filho por doença, mas para perder um filho num acto criminoso, voluntário, não posso imaginar a dor que os... Eu sei a dor que de perder o filho, mas de perder assim num acto que não há nenhuma lógica é mesmo incompreensível. E a Gina é a avó, porque eu já vi a menina aqui, tem crianças pequenas, os seus netos são pequeninos? Tenho uma neta de 10 anos. E o que é que ela diz quando soube deste ato que aconteceu? Levei-la à igreja também para explicar o que é que aconteceu, e ela também ficou muito triste. Todos estavam a entrar, a comunidade aqui estava a entrar, deixar muitas flores, bonequinhos, ursinhos. E a gente fica sem saber o que é dizer, porque não há lógica, não há lógica. E a menina fica com medo quando vai para a escola, por exemplo, de manhã, com esses pensamentos que pode, se calhar, acontecer no trajeto dela? Isto são questões que não sabemos que pode acontecer, das crianças ficarem preocupadas, inseguras. Pois, a minha netinha não vive perto daqui, mas essas outras crianças que frequentavam a guardaria, aquelas crianças devem estar tão traumatizadas, mesmo a ter que ir a outra guardaria, aquelas crianças, há pessoas que não vão querer falar com as crianças, mas eu penso psicologicamente é muito importante de
e explicar, mesmo se é uma coisa difícil. As crianças sabem, veem as notícias, então eu acho que é melhor, e foi por isso que eu tive uma discussão com a minha netinha do que se passou. E estas crianças tinham que idade, Gina? As duas crianças que morreram são de 4 anos, é um rapazinho e uma menina. O funeral do rapazinho é aqui na igreja de Saint Rose, onde ele também, aqui, sim, onde ele também foi batizado. Que tristeza, o padre este fim de semana, quando estive lá, quase tinha lágrimas nos olhos. Via-se a dor, uma criança que batizou e agora vai dar as últimas bênçãos. É uma coisa dura. O que se tem comentado nas notícias, Gina, é que deveria de haver uma proteção nas garderias. O colégio das crianças deve estar protegido ou por barreiras, como tem aqui em frente ao seu restaurante, para não ser facilmente um carro fazer coisas que não se esperam de maneira nenhuma, atrozes, não é? E então, de que maneira que você vê... quando se entrega uma criança de manhã e podemos ir descansados para as nossas lidas diárias. Sim, mas também não sei se é mesmo possível. Há muitas guarderias, mas também pode acontecer no outro lado. Então, não vejo como as vilas podem proteger de uma... Já se fazem nos dépanneurs, já se fazem em muitos sítios, aqui em frente ao seu restaurante, por acaso tem. E quando se está muito próximo da rua, deveria de haver uma certa cautela que os responsáveis pelas câmaras municipais tomassem esses cuidados ou fossem preventivos naquilo que pode ser o mal ou aquilo que é o indesejável. Pois, idealmente, sim. Idealmente, deviam proteger as guardarias, e espero que as vilas analisam o que têm a fazer para segurar mais as crianças. A Gina conhecia, por acaso, alguns pais que frequentavam a guardaria, não sendo as vítimas ou os pais das vítimas? Não, não conheço. Há clientes que sim, que quando vêm cá e precisam de falar, porque... todos sentem dor aqui e dizem, já se sabe, as famílias estão traumatizadas, as crianças estão traumatizadas, e uma coisa tão... Que pena, crianças tão novas a ter que viver isso. E depois tem que haver um acompanhamento psicológico para quem estava no lugar, para os próprios pais, que vivem um desgosto, uma dor, uma ferida, uma situação negra espiritualmente, e isso, para sair de um problema desses, é necessário muito tempo e muito cuidado para que se possa continuar a caminhar. Sim, olha, o dia a seguir na igreja, juntaram centenas de pessoas, fui de manhã, fui à noite, centenas de pessoas, e tinha pessoas dedicadas psicológicas para quem precisava de falar. E eu penso que a vila reagiu muito bem, eu penso. E a comunidade tinha um lugar para ir falar junto, como esta tragédia... Não tem lógica. E não há razão de ser. Não há razão de ser, e uma pessoa fica sem saber mais o que pode dizer, o que é que podia ter reagido na cabeça dele, porque era o último... Foi vinganças? Vinganças, mas vinganças em quê? Em crianças? Não acho. Não acho, temos que esperar que os psicólogos deixam saber o que é que mesmo
passou pela cabeça dele. E a pandemia, acha que foi um dos fatores que causou, se calhar, problemas na vida desta família, onde o tal homem que decidiu cometer este ato tão ridículo, tão grave? O Covid afetou muitas pessoas, muitas, muitas pessoas. Muitas pessoas ficaram depressivas, mas não sei como se pode ter uma... Como é que, uma vida. Uma vida. Ele fez o dia, ele fez amanhã o trajeto dele de manhã. Então, uma pessoa que pode fazer os actos do trabalho, como é que no instante vira a cabeça e decide fazer um acto criminoso assim? E o acto mais assustador é quando ele se decide tirar a roupa e ficar quase nu. Porquê? É que teve um parafuso na cabeça que levou a uma atitude loucura, possivelmente. Agora, quem sabe, pode ser que ele estava lúcido e fez aquilo por não sei qual razão e que despiu-se para mostrar que era depressivo, é ou não é? É isso que é temos... Dúvida que é dúvida. Se ele fez aquilo de propósito, por X razão que não sabemos... E fez aquilo, despediu-se para as pessoas pensarem, ficarem a pensar, se talvez ele tenha uma depressão, talvez foi um psicose que aconteceu, mas de qualquer maneira... Está a ver aqui a sua área... sem perigo futuramente ou nem sequer se põe em questão, porque este lugar é mesmo seguro? Este lugar foi sempre seguro, já sabe, pode haver coisinhas, mas nunca uma tragédia assim, nunca, nunca. E temos aqui já, vai fazer 13 anos, nunca ouviu-se de uma tragédia assim, pelo menos contra crianças. Dói muito, Gina. Eu queria, de facto, agradecer a sua atenção e aquilo que aconteceu à vossa volta, porque pode ser o nosso filho, pode ser um neto, e isto não é nada feliz, isto pelo contrário, é uma dor tão grande, é uma crueldade contra uma vida e que não se sabe nunca mais de que maneira essas famílias se vão erguer. E como é que se pode tapar essa dor? Uma dor que escorre todo o tempo pelas veias e não queiramos sequer imaginar uma coisa destas. Não, e também a pensar da outra maneira. E a família dele tem que viver também com esta dor, uma coisa que o marido ou o pai tinham duas crianças... Como é que aquelas crianças vão... eles também têm que... Continuar a escola, crianças, sabe? Também têm dor para essas duas crianças que ele tem. Culpa. Que não têm culpa. Então, tem que se ver dos dois lados. E não se olhar de lado, porque essas crianças são inocentes, pois. E não têm culpa do ato de um pai, não é? Pois sim. Isso é o que faz pena também. É as crianças que ele tem. Se tivesse que passar uma mensagem aqui às pessoas, qual era a mensagem que gostaria de deixar em termos do ambiente que gira numa família, no lar, para que nós possamos estar atentos e avisar as autoridades que alguém na nossa família não anda bem e que precisa, de facto, de se avisar para que não aconteçam atos graves e infelizes como este? Pois, há muita gente que vivem com uma doença psicológica, mental, e têm vergonha de ir
ou medo de ir procurar ajuda ao médico, porque pessoas podem não acreditar, mas uma grande ver que as pessoas que precisam de ajuda, que têm coisas na cabeça que não é normal, deviam de ir a consultar, porque a vida já é dura. A vida, por nós todos, a gente faz o nosso dia a dia, e mesmo em boa saúde. Mas uma pessoa que tem problemas assim, pode-se ajudar. E os familiares que devem estar atentos e ajudar a fazer o passo de ir a consultar um médico. Pode não ser uma coisa grave, mas também pode ser. E há muitas pessoas que têm uma doença que precisa de ser tratada. E mesmo nós sabendo que este cidadão era de fora do Canadá, era um imigrante, como nós somos imigrantes, mas que temos uma vida bem encarreirada, onde conseguimos triunfar dia a dia pelo sacrifício, pelo esforço, e é isso que vocês têm aqui, este negócio, e nada impede que as pessoas caminhem e que de algum modo, por aquilo que têm e por aquilo que obteram, foi o sacrifício, foi a sua capacidade. Por isso, quem nos acompanha em Portugal ou em qualquer parte do mundo, saiba que os imigrantes não são, de facto, aqueles que são os menos válidos ou os inferiores, mas são aqueles que muitas vezes dão a diferença num país. Concorda? Pois, sim, e na comunidade também. O que eu gostava de dizer às nossas comunidades é de viver o nosso dia-a-dia feliz. E se há alguma coisa que infeliz, tentam de arranjar. É mais fácil dizer do que fazer. Mas é importante que a gente nunca sabe o nosso dia, quando vai acontecer. Nunca sabemos. Então, ficamos com o pensamento que eu quero viver o meu dia-a-dia com dignidade e feliz. Gina, muito obrigada pelo seu testemunho. É importantíssimo sabermos a sua linha de pensamento e aquilo que gira à vossa volta do vosso negócio. É aqui ao lado mesmo onde estas crianças vão ter os últimos momentos fúnebres. E para encorajar esta população que está aqui em Sainte Rose, que é um bocadinho deslocado de Montreal, mas que temos todo o gosto em que as pessoas saibam aquilo que aconteceu, esta tragédia que não deveria ter acontecido, com duas crianças que perdem a vida e outras ficaram hospitalizadas. Esperemos nós que elas já tenham saído do hospital, mas que também haja coragem para os residentes se sentirem em segurança. Pois sim, e o que eu penso é fazer uma reza para estas famílias, para estas crianças que são traumatizadas e vai ser por uns tempos. E isso é difícil. Pois. Coragem para vós. Obrigada. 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 É assim que terminamos este momento aqui de encontro com os proprietários do restaurante Brasas. É também pastelaria, por sinal, hoje em dia. E nós acabamos de ouvir este testemunho bem importante. Não ter medo de pedir ajuda, porque as crianças são seres inocentes. E estas famílias que têm uma dor, esta dor irreparável, que nunca mais é possível fazê-la da mesma forma como tinham feito até ao momento. Por isso, encorajamos os pais
e toda esta população para continuar o seu trajeto de vida. Viemos cá para levar até si o que se vive presentemente em Sainte Rose. Esta dor que jamais podemos esquecer numa garderie, onde as crianças se encontram para sorrir, para brincarem, para serem os adultos de amanhã. A Conceição Ferreira e Alberto Feio, para Montreal Magazine. Thank you.